Audio Jungle. Barroco do menu, numas rotas pro verão. Testemunha do centro do momento, marca do ataque. É bebê, é pra quem vai pro chão, bebê. Esse final de semana foi um final de semana bom pra mim. Consegui fazer as melhores voltas no treino livre e também no cronometrado. E hoje consegui fazer 2 boas largadas, o que não vinha acontecendo. E consegui sair daqui com as 2 vitórias, tirando ponto pro líder do campeonato. E também gostaria de agradecer a todos os meus patrocinadores que me ajudam. E daqui 15 dias vou para a última etapa do Brasileiro para ganhar as 2 baterias.